rapaziada, sejam bem-vindos. Mais um vídeo aqui do canal. Finalizando aqui a nossa obra, né? Pra quem esteve acompanhando os últimos 3 vídeos aí. Agora eu tô aqui no nível final. Já tô rampando aqui, carregando no caminhão, cortando e carregando já. Vou acabar de carregar esse caminhão aqui e já mostro pra vocês aí o andamento da obra. O corte aqui agora, né? Trazer pronto. Aí, ó. Aqui vai ser uma escada, que é a escada hidrante, né? Pra descer a água lá de cima. E aqui atrás ali onde eu cortei de frente, deixa eu dar uma ajeitada aqui já. Ali vou fazer um corte caixão, um corte zerado, né? E aqui nesse canto aqui, ó, aqui é caixão. Aqui vai ser um muro no final da obra. Vai pegar um canto caixão ali e um canto aqui dessa rampa aqui também, ó. Aqui também eu tenho que cortar um cantinho caixão aqui, ó. Porque aqui a obra vai ter um muro aqui. A rampa avançou muito. Um cortezinho caixão ali. Já encostou mais um caminhão para carregar aí. Vou fazer o corte aqui, ó. Já vou limpar aí e já vou carregar o caminhão. Segredo também, né, pessoal? Uma rampinha arriscada aí de boa pra fazer. Então tô emendando o risco. A galera que emenda risco, fica tudo bonitinho, né? Esteticamente fica bom. Aqui vai ser feito aquela hidrossemeadura. Jogado capim aí, daí vai crescer com capim aí. O cara não quer que capricha muito não. Agora já tá tudo fechado com o capim aí. Mas é só pra manter o grau. Boa. Não tem muito erro não. Posição da máquina. Posição da máquina é muito importante, né? Se tiver com a máquina alinhada aí, só importando, descer importando e boa.
câmera aí pra vocês poderem ver melhor o pé da rampa. A distância da máquina, galera. O pessoal fala muito de distância da máquina. Olha só. Não tem muito erro não, ó. Deve dar uma concha de largura, que é 1,5 m, mais ou menos. A concha aqui tá com 1,5 m de largura, 1,40 m, deve dar 1,5 m mais ou menos. Não tem muita... Vai tudo do jeito que a gente vem puxando aqui, né? Se tu só puxar a lança, ela vai furar, ó. Tem que ir puxando, dar uma levantadinha, aguentar e baixar. Tem um pouquinho de jogo de cintura aí na mão aí. Cuidado. Bem facinho de furar também, né? Para de encostar aí, né? Vou encostar, carregar mais esse aí. Vou tirar bastante aqui para depois a gente poder fazer um pedacinho da rampa. Bancada bem baixa, ela era alta, ela tava com 2 metros e pouco de altura aí. Daí eu vim tirando a metade dela, carregando os caminhões, porque era muito alta, a máquina ia ficar muito alta, já vim tirando a metade. Agora eu tô com 1,5 m mais ou menos, 1 metro e pouquinho. Uma bancadinha bem baixa. Vou cortar ela no meio pra... Daí assim eu já consigo levar ela pronta, já consigo rampar as duas pegadas ali. Eu baixei um pouco, ó. E dá de ver, ó, baixei 1 metro mais ou menos, ó. E agora eu levo riscando aí, pronto. Alinhar a máquina e descer cortando aí, né? Só dar continuação ao que já tinha ali. Boa. Se estiver ficando muito deitado, vou colocar a máquina um pouquinho mais longe, ó. Eu acho que dá uns 20 centímetros pro lado da máquina aqui, já muda, ó, a posição do risco já vai mudar, ó. Isso que eu sempre falo, galera, a posição da máquina aí influencia totalmente, né, no porte, né? Já alinhada. Quem tá começando aí na rampa arriscada. Calçar a esteira também é bom, né? A máquina fica balançando. Calçou a esteira. Firmou a máquina, agora é só descer com o câmbio.
ó. É isso aí, galera. Dá uma alinhadinha na máquina aqui. Dá um pouquinho atravessada. Quando pega o jeitinho aí que tu olha pra rampa, tu já consegue ver se tá querendo ficar uma barriga ou tá querendo entrar. Aí é a posição da máquina. Dá uma mexida na máquina aí. Às vezes um pouquinho que tu mexe a máquina já muda. Olha aí. Certinho, ó. Bola. Show, né? Beleza, galera? Quem gostou do vídeo aí, né? Não esqueça de dar o like, se inscreva aí no canal. Bora, né? Comenta, compartilha. Tamo junto. Mais um vídeo aí de rampa arriscada. E é isso aí. Valeu, galera. Abraço.